Pois então, o Mas houve Olavo. algum ataque específico ao Olavo que provocou essa sua iniciativa de acioná-lo? Ou foi o Não, ele conjunto fez. da obra, digamos? É, o conjunto da obra. Ele fez vários ataques contra mim. E, na verdade, não é nem, Thaís, alguma coisa muito específica assim com ele. Eu simplesmente autorizo os meus advogados, porque diante do volume de ataques que a militância virtual bolsonarista começou a fazer contra mim, não foi a primeira, os petistas faziam também, mas o próprio desenvolvimento das tecnologias virtuais, etc., e, claro, essa estupidez, esse reacionarismo, tudo isso acabou turbinando esses ataques bolsonaristas. Então, eu já vinha processando, começando a processar vários militantes que achavam que podiam falar qualquer barbaridade contra mim nas redes sociais. Então, mentem sobre a minha vida profissional, mentem sobre a minha vida pessoal, cometem, eventualmente, crimes contra a honra, ameaças, fui alvo de ameaça. Então, eu já ganhei vários processos aí, e decisões de primeira instância. Por exemplo, a ameaça, teve uma recentemente, 15 mil reais. Teve gente que me acusou de crime, foi condenada a pagar 50 mil reais. Isso postagem de rede social. Então, tem gente na justiça que está mostrando que, ó, não é assim, não, que você pode escrever o que você quiser sobre as outras pessoas, as ofensas, os crimes, as ameaças, e vai ficar por isso mesmo. Não, vai ter, porque você tem a liberdade de expressão e de crítica, mas dentro dos termos da lei. E como há, é claro, limiares aí, cabe ao Poder Judiciário decidir. Então, tudo que é ataque contra mim, só para deixar claro, eu encaminho para os meus advogados avaliam se vale a pena processar, e quando eles me dizem, Felipe, vale a pena nesse caso, eu falo, ok, pode processar. E esse foi apenas mais um.